Bom dia, boa tarde, boa noite. E aí, tudo bom com vocês? Bom, eu me chamo Matheus Rezende e bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Gente, pro vídeo de hoje, a gente vai fazer alguns entalhes de engrenagem, né? Uma operação aqui que faz mais de 10 anos que a gente não faz nessa fresadora. Vocês sabem que a minha fresadora ela tem um cabeçote chaveteiro e um cabeçote fresador, né? Que é bem robusto, que a gente gosta de dar uns desbastes bem bacana. Eu tô gravando um short, vai sair dois shorts, né? Um da montagem aqui da fresadora para fazer engrenagem e o da outra fazendo a peça, né? Que é fazendo a engrenagem em si. Mas o entalhado não é a engrenagem? Entalhado de engrenagens. É um tipo de engrenagem. Mas é um tipo de engrenagem? Bom, então aqui tá a fresadora. A gente puxou o mangote aqui pra frente, né? Nos vídeos que vocês já veem quase todos os dias, esse pistão aqui, ele fica lá atrás. Então a gente vai puxar esse pistão aqui, esse mangote aqui pra frente, vai colocar um suporte aqui e vai colocar esse eixo aqui, ó, esse cone aqui, entrando aqui. Então aí a gente consegue fazer os entalhados ou engrenagem que seja, né, aqui na frisadora. Então, eu vou estar gravando aqui tudo pra vocês, vai sair os shorts aí, bem bonitinho, bem detalhado, né? Pra quem gosta de assistir mais os vídeos curtos. E bora lá, meu povo. A peça que a gente vai estar recuperando é essa ponteira aqui, ó. Essa ponteira, como vocês podem ver, tá bem desgastada, ó, acabou já com esses entalhes aqui. A gente vai fazer uma ponteira nova. A gente vai reutilizar esse eixo aqui mesmo, a gente vai cortar aqui e fazer só a ponteira nova. E como vocês viram o vídeo anterior, a gente já conseguiu fazer a solda TIG funcionar, né? Eu ia dar procedência nesse vídeo aqui para continuar a mesa, né? Mas apareceu esse serviço aqui meio urgente. E como a mesa não é um serviço de cliente, não é um serviço urgente, a gente vai parar um pouco a mesa. Eu vou fazer esse serviço aqui hoje e amanhã, provavelmente. E depois a gente volta. Não é mesa, né? É um carrinho, basicamente. É um carrinho que vai ficar gigante, igual uma mesa que a gente vai utilizar. Então, eu vou colocar a câmera aqui para gravar todo o processo de montagem aqui da fresadora, todo o processo dessa peça de recuperação. E eu vou atualizando vocês aqui conforme eu vou fazendo as operações aqui, né? Que vocês aqui dos vídeos longos conseguem ver esses vídeos com antecedência. Os shorts já tá com bastante short adiantado, mas vocês aqui dos vídeos longos conseguem ver com antecedência. E caso vocês queiram, né, ver com mais antecedência ainda em tempo real, me acompanha lá no Instagram. Eu vou estar deixando meu Instagram aqui, que tem bastante conteúdo bacana lá. Eu posto stories todos os dias. A gente tem uma interação bem bacana com o público que me segue lá. Então é isso, meu povo. E deixando a brecha aqui, né, que eu tô fazendo a recuperação do eixo, a gente vai estar utilizando as pastilhas, né, lá da Swiss Blue, né, essas pastilhas aqui da Swiss Blue que eu consegui diretamente com a Cavaco Store. Ela me mandou essas pastilhas aqui para mim estar fazendo o teste. E a gente vai estar utilizando para fazer a recuperação desse eixo aqui, essas pastilhas. Então, caso vocês queiram adquirir pastilhas, né, ferramentas, suportes aqui, ó, esses mesmos que eu utilizo, pode estar entrando aqui no link da descrição, Cavaco Store, para essas pastilhas aqui. Para essas pastilhas aqui da Swiss Blue, eu tenho um cupomzinho de 5% de desconto, né? É Souza5, vocês podem estar colocando lá na hora de comprar que vocês vão ganhar 5% de desconto, né? E qualquer coisa é só falar que veio por mim lá na descrição, que a gente vai tentar arranjar mais cupom de desconto, né? A gente sempre está tentando trazer bastante conteúdo e bastante vantagem aí para vocês. Deixa eu colocar a câmera ali que meu pai já tá falando, vamos logo, quero trabalhar, vamos logo, e gravar os vídeos aqui. Toma um pouquinho de tempo. Então vou posicionar a câmera aqui, vou fazer a gravação aqui da montagem e depois eu volto com vocês. Bom, já terminamos de montar a máquina já tá rodando, eu já vou mostrar essa peça para vocês como que tá ficando. Mas entrou mais dois serviços. Um tá pré-aprovado, o cara ainda tem que fazer o pagamento pra gente começar, e o outro já tá aprovado, que tá até aqui na morsa, que eu vou mostrar para vocês também. Mas vamos começar aqui pela peça que tá na fresadora, que é os entalhes, né? Que é basicamente uma engrenagem. Aqui nos entalhes a fresa já tá funcionando, já tá rodando. Eu tô gravando todos os entalhes, que vai ficar um videozinho bem bacana, ó, pra vocês verem como que vai ficar. Ah, essa câmera com essa lente fica maravilhosa a imagem, pega muito perto. Dá pra aproximar bem mais, eu acho que ela tá só em 50mm, ela vai até 110mm, ela consegue pegar muito mais perto. Mas aqui para os entalhes, olha como que vocês podem ver como a fresa fica trabalhando bem, bem firme, né? Não vibra e tudo mais. A gente está dando um passo de 3mm aqui,
um passe único e já tá saindo perfeito os dentes, sem vibrar, sem nada. Bom, então aqui eu tô ajudando meu pai, né? A gente termina o passe, aí eu venho aqui, volto no manual para não bater ali no contraponto. Agora ele vai fazer um pouquinho sozinho, só para me atualizar vocês aqui dos serviços. Aqui chegou um serviço pra gente fazer de alumínio, um diâmetro, né? De 59 e no outro de 50, né? Então é um cone, um diâmetro em cone. Mas a gente não tem diâmetro de 50, mas tem essa chapa aqui com a espessura certa. Ainda tem um pouquinho de sobremetal aqui. Então a gente vai cortar isso aqui em diâmetro e vai tirar a peça desse retalho aqui, né? Então a gente vai aproveitar esse material. A gente vai transformar esse retalho num diâmetro. Outro serviço que entrou é basicamente essa peça aqui, né? O cliente pediu pra gente mais ou menos um pêndulo, onde aqui vem uma rosca, aqui vem outra rosca e aqui uma bucha roscada. Então esse aqui encaixa aqui e aqui o cara prende numa corda. Então vira um pêndulo basicamente. Então são esses os três serviços que estão aqui na empresa. E caso vocês queiram acompanhar melhor esse serviço, né, ver de início ao fim, não se esqueça de se inscrever aqui no canal, por conta que tem bastante conteúdo. Os shorts dessas peças aí saem completos do início ao fim, montagem, tudo basicamente. E se vocês quiserem ver um vídeo mais detalhado, né, referente a essas peças, deixa um comentário aqui que eu vou providenciar mais vídeos aí comentando como que eu faço as usinagens, né, como que eu faço a montagem dessas peças. Bom, então essa engrenagem aqui, né, esses entalhes aqui, elas não tá pronto ainda. É, o módulo que a gente tem não dá a angulação certa, então a gente vai ter que inclinar para os lados a peça ainda, dar mais dois passes, né? São 12 dentes, então vai ter que dar mais 24 passes para acertar a angulação desses dentes aí. Então ainda a gente tem bastante serviço nessa máquina aqui. Essa máquina, como é uma máquina que a gente não utiliza muito, né? Mais para desbaste, eventualmente que a gente utiliza essa máquina, ela tem refrigeração. Mas o óleo que está dentro dela já está muito tempo parado. A gente tentou ligar a bombinha para colocar nesse serviço, mas não funcionou. Então a tubulação dela deve ter alguma coisa entupida ou a bombinha não está funcionando corretamente, porque faz mais de 10 anos que não liga a refrigeração dessa máquina. Vocês podem ver ali do lado tem uma bombinha, né? Não sei se vocês escutaram bem o áudio que estava virado no microfone, mas tá tudo aqui, o sistema de refrigeração. Meu pai que fez isso aqui, ó. Então É uma máquina muito boa, mas ficou muito tempo parada, questão de refrigeração, então não está funcionando. E essa operação em si, como eu acho que eu já disse no começo do vídeo, faz mais de 10 anos que a gente não utiliza essa operação, né, com essa estrutura aqui. Mesmo depois de 10 anos está funcionando bem, né, pai? Está rodando lisinho. Não, isso aí é normal, isso aí está... Tá zero? Agora a gente terminou o último passo. O que você vai fazer? Agora vai fazer os tombos? Vai demorar um pouquinho. Você vai... Vou limpar tudo. Vou passar uma tinta no último dente. Pra saber qual que é, né? Bom, vou parar as gravações aqui. Vou ajudar meu pai a fazer esses tombos e tudo mais, que tem bastante serviço. E amanhã ele vai dar uma saída. Ele tem uns compromissos pra fazer. E eu vou ficar aqui sozinho na empresa, né? Então esse serviço que é mais técnico, né? Digamos assim. Vamos ver se a gente termina hoje pra entregar logo. Bom, gente, para não ficar duas pessoas trabalhando na mesma máquina aqui, né? Eu já deixei a máquina certinha, a gente já alinhou, meu pai tá fazendo ali, já tá tudo programado. Eu vou estar dando procedência aqui na mesa, né? Eu já busquei a máquina de solda, agora a solda tá certinha. A gente vai soldar esses pés aqui da mesa com uma solda TIG, né? Por conta que essa chapa é uma chapa mais fina. E também para não ter que fazer buraco, né? Eu quero também soldar com a TIG para a gente testar e ir aprendendo também. A gente tem esse esquadro aqui já 45 graus. Já prendi aqui certinho. Eu vou dar ponto aqui, ali do outro lado e aqui. E vamos ver se vai segurar, se já dá para soldar tudo. Aí eu vou colocar os quatro pés. Coloquei a câmera ali para gravar já. Esse processo aqui eu já gravei com a câmera, né? Então cada processo eu gravo aqui. Então cada uma dessas coisas aqui vai sair um vídeo, né? Aqui sai um, ali sai outro, ali na pecinha que ainda tá na morsa, que eu acabei de mostrar pra vocês, também vai sair outro. Então é isso, vou preparar aqui, vou começar a soldar, depois eu venho qualquer coisa dar mais um parecer aqui pra vocês. Bom, gente, vim finalizar aqui
o daily de hoje, né? O vlogzinho de hoje aí, referente a tudo que estava acontecendo. Eu tive soldando lá a mesa, né? Que vai ser a mesa, não é a mesa na verdade, né? O carrinho da máquina de solda. Terminei, já era às quase 7 horas, aí eu nem gravei mais nada, já estava estressado que a solda estava começando a dar errado. Vai sair no próximo vídeo, vou mostrar para vocês. Mas é isso. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Qualquer dúvida pode estar deixando nos comentários. Não esqueça de curtir, se inscrever e ativar o sininho para notificações. Então, muito obrigado, valeu, falou e até o próximo vídeo.